Não perca, o ponto de vista dessa semana está imperdível. Só para você ter ideia, você vai ver agora um trechinho dessa, do que vai acontecer com o compositor Roberto Lima. Feito o herói português, surge um forte dos três reis, entre as dunas, o rio e o mar. Antes vieram o francês e depois o holandês, na beleza se embriagar.